Top Car TV 2019 é um oferecimento na cota ouro de Mercedes-Benz. Na cota prata, Audi, Caoa Chery, Fiat Jeep, Ford, Honda, Renault e Volkswagen. Na cota de apoio, Fante, Printer Press, Coletiva de Comunicação, York Eventos e Godinho Produções. Top Car, mais uma vez, vai indicar os melhores de 2019. Nos últimos 17 anos, o prêmio Top Car TV vem se aprimorando e transformou-se no mais importante da mídia nacional, tanto da televisão automotiva como da mídia eletrônica. Os jurados escolhidos criteriosamente pelo comitê gestor, presidido pelo jornalista Paulo Brandão, vão ter a difícil missão de escolher os veículos e executivos divididos em 3 prêmios: o prêmio Top Car TV, o prêmio Top Track e o prêmio Top Moto, e 33 categorias. O júri dos 3 prêmios do Top Car são composto por 47 jornalistas especializados no segmento automotivo com décadas de experiência. O júri inclui somente profissionais que atuam em televisão ou internet e que produzem matérias em vídeo. Para dar uma dimensão dos números, só os 25 programas de TV têm uma audiência média mensal de 83 milhões de telespectadores. Os estados da federação abrangidos por TV aberta são 18. A população desses 18 estados são 181.342.652 pessoas. A população das capitais dos 18 estados são 46.795.782 pessoas. A população das regiões metropolitanas são 79.810. Os números do Top Car TV 2019 são impressionantes. Programas na TV, a soma de audiência média mensal é de 83.781.072. Site, o número de visitantes únicos por mês, 6.039.796. No YouTube, o número de visualizações por mês é de 12.214.256. Na rádio, a audiência é de 5.100.805 por mês. No Facebook, o número de visualizações por mês é 14.929.800. E no Instagram, os números de visualizações por mês são 2.344.617. Assim como no ano anterior, a votação vai ser efetuada no dia da premiação, durante o 7º Fórum Top Car TV, com o objetivo de aprimorar a conferência e agilizar a solenidade. A entrega dos prêmios aos melhores de 2019 será no dia 10 de dezembro de 2019, no Lo Espacio, em São Paulo. Acredito que estamos melhorando e acrescentando valor a cada ano para o prêmio Top Car TV. A receptividade dos jornalistas convidados e dos executivos de montadoras me dão a grata satisfação de um trabalho bem feito. E o prêmio deste ano o vai surpreender ainda mais. Veja como será a programação do evento. Vai ser no dia 10 de dezembro de 2019, no Lo Espacio, na Avenida Morumbi 8503, no Brooklyn, em São Paulo. O horário da premiação começa às 19 horas, com a chegada dos convidados. Às 20 horas é o início da premiação. A primeira categoria é o Prêmio Top Car TV, vai ser o homenageado do ano. Logo depois, tem Melhor Ação de Responsabilidade Social. A terceira categoria é o Prêmio Top Moto TV. A quarta categoria é o Prêmio Top Track TV. A quinta categoria é o Prêmio Top Car TV. E às 23 horas é a previsão de término do evento.